E aí, Xgrow, tamo aqui com o Natsuru. O que você acha disso aqui? Gê na cabeça matando mob. Sabia esse macro não, meu velho. Pra mim, o único. Que a coisa que fica mirando em mob matando é em bot de mob, né? Macro só mira em player. Aquele. Ah, mira na cabeça pra cima de mim. Como é que o moleque mira. Como é que o moleque mira em mob, mano? Pra mim, ser hack de mob pra poder upar, hein? Nem faz um mob decente, tem hack no PC e não esconde. Ah lá, Beyblade, mano. Isso aqui é Minecraft, não é Beyblade não. Né? Ah lá, cabeça. Ah, mirando a pinha pro meu lado.